tudo bem? Hoje você quer mais um vídeo de vocês? Gente, hoje eu vou gravar um vídeo de slime. Esse daqui eu acabei de fazer. Gente, não liguei. Esse é o barulho da cachorra latindo, que eu tô na casa da minha avó. Na casa da minha avó tem 7 cachorros. Então o cachorro tá latindo, né? Coisa óbvia que vai acontecer. Aí eu fiz essa slime aqui agora, acabei de fazer. Aí, ai meu Deus, isso aqui é coisa de... Tá, releve. Aí eu acabei de fazer. Ok, aí ela estica muito bem. Uou! Ó, e ela também faz um clique muito bom, ó. Ó, vem aqui de pertinho, gente. Ó. Um clique muito bom. Ó. E também na bolha. Ó, gente. Ai, grudou na minha mão. Agora vou botar aqui para poder fazer a outra. Aí, fechou. Aí eu vou fazer... Eu não vou fazer de cola clear, porque eu prefiro cola... Quer dizer, eu também vou fazer mais um, né, gente? Então... vou fazer dessa daqui, depois eu posso fazer uma clear só, sem nenhuma cor. Aí, vou botar... Ah, gente, não tá dando pra ver nesse pote. Eu vou trocar de pote pra dar. Então, gente, eu já mudei. Já peguei a cola do outro, né? Já fiz aqui. Aí eu botei a tampa desse naquele e vamos seguir. Agora eu vou botar a cola. Ó, gente, esse aqui dá muito. Esse aqui dá melhor pra vocês verem. Ó, eu vou botar a cola. Eu acho que tá bom, né, gente? Aqui, senão acaba a cola. Foi, cara. Aí, né? Eu vou fazer agora uma amarela. Amarelita, gente. Amarela. Gente, a tinta tá mole. Tá... Gente, aqui está numa cor que eu quero. Entendeu, gente? Aqui, ó, essa cor aqui de amarelo clarinho. Essa cor aqui que eu quero, entendeu, gente? Gente, aí, ó, tá numa cor muito bonita. Que eu quero mesmo essa cor. Aí eu vou deixar assim, né, gente? Mas eu vou botar mais um pouco, porque na hora que for ativar, o negócio branco vai vir, né? Aí, o negócio branco esqueci o nome, ativador. Só que é bicarbonato de sódio, né, com luz. E ele é branco. Aí vai ficar mais branco ainda. Vai ficar mais claro. Aí eu vou deixar no escuro aqui, um pouco mais forte do que eu queria, mas também tá ótimo. Pra poder, quando vir esse aqui, ó, gente, que é branco, não estragar, né? Podemos ter que colocar de novo. Ai. Tá. Aí eu boto dessa daqui, ó, que fica melhor. Que aí eu trouxe a colher lá de casa, então eu trouxe o pote. O pote porque minha avó tem pote, mas a colher já é da slime. Aí por isso que eu vou... Aqui, vamos, né? Água brincada. Aí esse é o ativador que eu faço para ativar. Aí, gente, deixa eu tirar aqui. Eu tava vendo meus vídeos de slime que eu tinha feito. Aí, vamos lá, dá uma passadinha lá e deixa o seu like. Aí, e se inscreve também, gente. Pra quem não é inscrito, porque pra quem é inscrito não precisa, né? Porque se você clicar no lugar... Não, se clicar no botão de se inscrever, vai desescrever. Fazer inscrição, eu acho que tá. Se você quiser... Pra você não apertar, se você já for. Mas eu acho que tá escrito, se você não for inscrito, se inscrever. Se inscrever.
inscrever-se. Alguma coisa assim. Ative o sininho também, né, gente? Uma coisa assim, né? Ai, tira da frente. Gente, já tá na hora de pegar na mão. Eu não sei de vocês, né, gente? Se vocês ficam um pouco mais ou se vocês já pegam na mão. Eu gosto já de pegar na mão. Peraí, gente. Vou pedir pra minha avó me ajudar aqui pra poder puxar minha manga pra baixo. Então já vou. Pronto, gente. Minha avó já me ajudou. Ai. E meu bios também tá aqui, gente. Na casa da minha avó, né? Né, vovó? Então, eu tô fazendo na cozinha. E ainda bem que essa parede é assim, não é de parede. Não é de parede. Quer dizer, é parede, só que tá com piso. Piso de parede? Piso de parede. Azulejo. Azulejo? Azulejo. Aí não tá a parede pura. Porque tem a chance de vai pensar. E nesse aí não gruda, né? Enquanto na parede, gruda. Vocês entenderam o que eu disse? Tá bonita, gente. Essa cor não disse que ia ficar boa. Aqui, ó. Essa cor que eu queria. Essa cor que eu queria. Vó, essa cor que eu queria. Gente, deixem muitos likes pra minha avó. Ela não gosta de slime. Mas tem outras coisas. Tem outras coisas, né, que a gente pode brincar, tipo, com a mão, né? Tipo, parará. E eu posso ensinar pra ela. Ou alguma coisa mesmo. Sei lá. Ela participar, sendo que sem botar a mão no slime, né, vó? Uma boa ideia. Ela participar, mas sem botar a mão no slime. Ou eu convencer ela a botar a mão no slime. A cara dela é a melhor, gente. A cara dela é a melhor. Ou eu posso convencer a ela a mexer na slime. Não! Socorro! Saiu da monstro! Tô bem. Eu acho, só acho. Só acho. Igual aquela música, eu tô bonitinha, capricha, não sei o quê. Tá, gente. Por que eu mudei de assunto do Neida? Do Neida. Eu chamo de do Neida porque meus pais me chamam de do Neida. E todo mundo chama de do Neida, por isso que eu chamo de do Neida também. Eu sou maluca, né, gente? Só acho. E eu já fiz o vídeo, Lelê é doida. Aí quando pesquisa Lelê é doida, me aparece na cara. Na cara, gente. Na cara da pessoa. Deixa eu tirar a mão. Aí, gente, eu tava vendo um vídeo meu. Eu tinha colocado tudo na reta da câmera. Não imaginava. Eu não tinha. Eu acho que eu era sem noção pra YouTube. Mas agora eu já tô um pouco melhor. Ai, vocês devem ficar perguntando. Por que ela fica assim, ó? É que eu fico. Quando eu fico. Sei lá. Um pouco. Quando eu fico concentrada, eu mastigo a língua. Mastigo. Entendeu? Mordendo a língua. Aí, mas eu puxei meu pai disso, porque ele também fica. Ele foi fazer qual exame, amor? Endoscopia. Ele foi fazer endoscopia da barriga, né? É. Da barriga. Da barriguinha. Onde vai a nossa comida? Isso. A água não vai, né, pra barriga? Vai. Vai? Tem uma abelha. Gente, eu fui pra baixo da mesa. Até minha avó conseguir matar. Mas tá tudo bem. Né, vó? É, né? Fazer o que, né?
que eu sou medrosa com abelhas. Quer dizer, foi como que é o nome sem ser abelha? Marimbondo, Não, vespa, não. Que eu chamo? borboleta, Não. Um mini maribondo, só que eu chamo de outra palavra. mini marimbondo. Bimbinha. Bimbinha, isso. A bimbinha. Bimbinha é um mini maribondo, gente. Pra quem não sabe, eu não sei. Eu não sei de onde é isso. Da onde, vó? Deixa eu dar duas pessoas aqui. Hã? Daqui. Daqui? Não é de Rio das Ostras, não? Não? Se chama lá bimbinha também? O povo chama bimbinha daqui, vó? Chama bimbinha. Então é daqui. Mas eu não sei, eu acho que é de Rio das Ostras também. Então, gente, o que eu já morei lá, eu tô um pouco confusa, porque eu também já. Porque eu moro em Campos, gente. Aí, pra quem não sabe, Guarulhos é uma cidade grandona. Aí, não, uma cidade não, um bairro grandão. Aí, o que acontece? Tem essas coisas aqui. Aí a gente fala Guarulhos sendo Guarulhos. Né, vó? Pra quem mora em Campos vai saber. Eita, nozes! Eita, nozes! Eita. Ai. Vó, sabia que teve gente de Portugal que me viu? Portugal. Ai, gente, eu mordendo minha língua de novo. Eu não percebo. Portugal e outra cidade também. Outra cidade e outro país também. É aquele vídeo, time. Como se foi tolendendo. Que antina me chama de fruto. Do seco passito desse. Taque não bate. Você sabe qual que eu tô falando. Vocês respiram, Letícia. Vocês sabem qual que eu estou falando, não é? Isso, falei certo. E não. Passa na boca não. Aí eu coloquei demais, e eu coloquei demais. O que eu tô falando? Não sei. Só sei que eu tô cantando alguma coisa. Mas o quê? Ah, lembrei. Mas isso eu não posso falar. Que eu tô cantando. Mas eu vou falar só pra minha avó, gente. Peraí. Pronto, gente! Yes! Tá ficando no ponto bom. Ai, meu Deus do céu. Gente, tem um cabelo na slime. Alguém já se viu isso? É, né? Que eu fui no chão. No chão tem o quê? Cabelo. E no cabelo tem chão. E o chão tem cabelo. E o cabelo tem chão. E o chão tem cabelo. E o cabelo tem chão. O chão tem cabelo. E o cabelo tem chão. O chão tem cabelo e o cabelo tem chão. O chão tem cabelo e o cabelo tem chão. Gente, eu tô procurando aqui. Cadê o cabelo? Entendeu? Que eu não encontro. Vó, só bota a mão aqui. Olha como é legal. Vó, senta aqui do meu lado. Senta aqui do meu lado. Minha avó vai aparecer. Aqui, minha avó vai aparecer aqui no canal. De novo, né? Ai, meu Deus do céu. Oi. Aí, Tudo bom? gente, tudo bom. Eu Só acho. não gosto de slime. Eu vou convencer ela. Aí, gente, eu vou fazer uma estratégia aqui pra verem ela. Gente, a gente ainda não tirou o pijama. Eu vim pra cá e ainda não tirei. Nem eu. Eu dormi com minha mãe, mas... Jura? mas eu vim pra cá com o pijama. Aí eu trouxe minhas slimes, né? Eu trouxe minhas coisas pra fazer de slime, né, vó?
Gente, minha avó, ela usa óculos Tô fazendo aula pra... em gel. Ela usa pra celular, né? Pra ela conseguir enxergar as coisas de perto. Meus pais são de longe. Porque senão aí, se eles enxergarem, não enxerga de perto nem de longe. Ah, é verdade. Jesus. Ó, bota a mão. Quer ir brincando com a outra? A outra, Não quero. A outra tá com consistência. Não quero, não quero, não gosto. Muito obrigada. Eu curto assim, entendeu? Tô curtindo bem. Deixa eu ver. Tranquilo. Você tem certeza que você não quer ver nem? Não, obrigada, muito obrigada. Deus Que eu tô abençoe vendendo, tô brincando de todos que gostam muito de slime. principalmente eu. Mas eu tenho uma Agonia. agonia, entendeu? Assim, uma coisa, um comichãozinho. Que gente ama. Bota a mão. O engraçadinho que eu fez assim. Ui. Tô bem. Aqui, ó. Gente, nesse vídeo que eu tô falando que eu deixei as coisas na frente da câmera, joga o negócio. Joga o negócio pra longe. Aí, ó, finge que você é papai, assim, ó. Aí eu falei, produção, joga. E ele jogou. Oi. Eu tava fazendo uma demonstração. Meu Deus! E eu tenho que mostrar hoje. Socorro! Eu peço desculpas pros pessoais. Pros pessoais, entendeu? O que vocês acham? Igual eu contei no microfone, Letícia né? parece com a vovó? Deixa aí seu comentário. Tá aprendendo a ser youtuber. Oh, com certeza. Qual é o seu sonho? Meu sonho é viajar com você pra bem longe. Seu sonho quando você era criança? Se você fosse criança agora, qual seria o seu sonho? Sempre gostei muito de viajar. Aí eu ia viajar para um parque temático. E sem você viajar? Qual seria? De preferência, com muita água, muito sol. Eu adoro o sol. Eu não gosto de sol. Eu amo o sol. Eu não gosto de calor. Joga pra lá. Aí, o seu sonho sem você viajar, qual seria? Meu sonho. Ter um carro zero. O carro zero? Porque eu gosto de carro zero. Não, se você entendeu? fosse criança. Agora, se eu fosse Agora. criança, Você sei não, lá. Hoje em dia tá tão mudado as coisas. você não seria uma youtuber profissional e famosa? Poderia até ser, né? Porque na minha época Aí, a gente gostava era de bicicleta, de bola, poder brincar. Na mas eu tô falando que de era muito agora. bom. Mas de agora, eu ia querer, entendeu? Essas coisas cheias de tecnologia. cheio de tecnologia. É. E seria youtuber. Youtuber profissional. Com certeza. Gente, meu biso, eu falei pra minha avó de ligar a TV que tava atrapalhando aqui no vídeo, né, gente? Aí, minha avó disse que meu biso adora um kiwi. Adoro. Ó, mostrei pra eles. Ó o kiwi. Kiwi colorado. O kiwi, ele é verdade. Ah, delícia. Você tá fazendo o que de almoço? Hoje é frango
assadinho, um forninho no forno. Eu não gosto de E um purê de batata. Bota aqui embaixo nos comentários quem Arroz gosta de purê. e feijão. Arroz e feijão. Então, gente, a comida é Uma farofinha. uma farofinha que vocês estão apoiados. Essa farofa aí. Essa farofa aqui. Só que como eu acho que não pode mostrar marca, né? Eu não sei se pode mostrar marca aqui no YouTube. Não sei. Mas eu sei que eu mostrei qual é a minha cola que eu uso. Acho que não tem problema, não. Não sei que eu uso. Cada um usa de um jeito. Um usa uma marca, usa Mas se eles quiserem, tipo... problema. Quem usa? Tipo, mas ó, se eles quiserem e que ficou bom e eles quiserem, eu não sei qual é o uso. Não, mas eu não sei se pode, porque todos os youtubers que eu vejo, eles fazem assim, ó. Tipo, não sei. Tapando o nome. Mas eu não ligo pra isso não, e olha qual eu uso. Socorro. Ai. Gente, isso aqui Tem que é fechar aqui, né, Débora? goiabada. Goiabada? O que é que fechando? É tinta. Não sei. Muito bem. Não é corante não, vó. É tinta. Corante é diferente. Ó. Agora é momento de satisfateza. Peraí, gente, que eu tenho que pegar aqui o fundeco do poteco. Entendeu? Aqui, vó, agora você tá preparada pra me filmar? Vou filmar assim, ó, vó. Não deixa eu mostrar pra ela, gente. Aqui. Então, gente, minha avó está me filmando, né, vó? Isso. Deixa eu ver se tá certinho. Tá certinho! Eita, menina boa! Deixa eu ver se tá certinho de novo. Tá certinho. Aí, gente, ó. Chega mais pertinho, chega mais pertinho. Isso. Ó, agora mostra só a slime. Aqui, ó. Ó, a slime, ela tá um pouco grudenta, gente. Ela tá um pouco grudenta. Aí, ela... mas pra poder ela não ficar dura no dia de amanhã, semana que vem. Pra poder ela não ficar dura. Aí, pra poder ela não ficar dura demais e aguada. Porque o que faz ficar aguada é isso aqui, ó. Então por isso que tem que botar pouquinho e o resto tudo na água barricada. Aí, né, gente? Peraí. Ela é o que, vó? Isso aqui, ó. É a validade. Validade? Não. Essa aqui é a validade. 4 de 24. 4 o que do 24, minha querida? Aí foi da fabricação. Foi quando foi feita. F é de fabricação. V é validade. Mas é L. L é o lote. Ó, e o que é lote? É. É isso mesmo. Aqui, gente, ó. Bota aqui, ó. Mira na slime. Mirei. Mirou. Aí, gente, ó. Eita. Ó. Meu Deus. Pera aí, que tá um pouquinho. Deu tempo pra botar um pouco de água barricada. Aí, ó, mostra eu. E a slime. E eu tô consertando a slime, porque vocês viram, né? Que quando eu levantei, levantou assim, ó. Tá, vai embora. Bora. Agora ficou bom. Agora ficou melhor. Ó. Mira na slime. Isso. Aí, ó. Essa é mira... Olha os cliques da garota. Da slime? Socorro, hein? Agora, ó, olha, mostra aqui que eu vou ensinar como fazer bolha. Ó, gente. Aí, ó, eu faço assim ou outro jeito, gente. Aí eu faço assim, ó. Olha, que top.
E faço uma bolha. E olha a minha mão depois como é que fica. Quase foi você. Você viu, vô? A Slime fez isso, ó. Ah, tá. Pensei que você tinha tirado. Não. Aí fez assim, ó. Socorro, hein? Mostra aqui, ó, como é que a Slime fez. Assim, ó. Meu cotovelo. Seu cotovelo? O que é cotovelo? Qual? Aqui, ó. Que eu... Tá machucado. Tá dodói. Aqui, gente. Mas continuando. Olha a mão da pessoa que fez slime. Como é que fica depois? Isso é normal. E eu vou convencê-la para fazer as slimes. Então, vó, se eles deixarem... Quantos likes você faz? O quê? Slime. Só não pode ser a mais de 73. Porque eu só tenho 73 inscritos, né? Não gosto de slime. Assim, fazer. Gosto de ver. Você fazendo. Gente, quando o meu canal crescer, quando vocês deixarem... Quer dizer, vocês podem deixar 20 likes em minha avó. 20 likes eu convenço minha avó. Que tal? Aqui, gente, tá. Continuando. O que eu vou fazer agora? Ah, a outra maneira. Aqui, gente, ó. Outra maneira é assim, ó. Pra quando a slime não tá molinha, né? Assim, ó. Olha aí o cabelo aqui, ó. Aqui o cabelo. Deu ruim. Encontrei o cabelinho. É da minha cachorra, da cachorra que era minha, que foi pra minha avó. É de Ruth, pô. Cabelo de Ruth. Sabia? É? É, eu vi. É um cabelo preto aqui, ó. Ó, tá por aqui. E, gente, o último, ó. Depois que eu faço uma bolha, assim, olha aqui o barulhinho que ela faz. É. Ó. Tô vendo. Aí, deixa eu fazer de novo, porque esse aqui não deu muito certo. Ó. Esse é o barulhinho. E, gente, encontrei o cabelo. Um cabelo, mas não é o outro cabelo. Um cabelo que não é o cabelo, que virou um cabelo. Ó, aí vamos ver como que ela tá burro. Eu sei que é como faz assim, ó. E vai até pra baixo. Deixa eu tirar, né? Mas, sendo que eu não coloquei nenhuma massa de EVA, nenhuma... Você vai filmar? Não dá pra eu saber aqui. A câmera fica aqui. E aqui. Aí não dá pra eu saber. Aí... O que eu tava falando? Ah, mesmo que eu não tenha botado massa de EVA, nem... massinha, ela pode ficar butter do mesmo jeito. Aí, ó. Que butter é manteiga. Olha, gente, meu Deus, como é um creme. Ó, uma treva. Ó, como que é creme por dentro. Delícia. Aí quando ele estiver comendo, que eu tô vendo aqui, né? Aí eu falo pra você mostrar de novo. Aí, ó, vamos ver como é que ela tá boa. Ó, peraí. E ainda mais amarela que é manteiga, né? Cor de manteiga. É, bonzinho. Ó, gente, vamos ver até onde ela vai. Até agora, eu acho que ela foi aqui, né? Aqui, deixa eu deixar a farofa aqui. Vamos dar... Puxar farofa. Farofa, pá. Eita, aqui, ó. Aqui. Mas até agora o recorde dela foi aqui. Aí vamos agora de outra maneira. Assim, ó. Agora vamos ver a elasticidade. Olha, gente. Não vai em você não, tá? Eu sei o que eu tô fazendo. Tô vendo. Tira.
Isso tá igualzinho o Chaves, né, Letícia? O quê? O que eu tô igual Chaves? Que eu sei o que eu tô fazendo, só que eu não É. sei. Porque essa sou eu. Você não sabe? Ela é doida, você tem que esteja. Louca? Doida. Dedinho. É. Louca. Ok. Aí, ó. Olha, vamos de novo aqui, ó. Pertinho, pertinho, pertinho. Vem, câmera. Gente, esse é o barulho do feijão. Né? Do quê? Batata cozinhando. Porque eu sei muito bem de cozinha, né? Meu olho tá melhorando, olha só. É. E eu vou ficar sem franjinha. Uhum. Vó, mostra! Tô mostrando. Vai pro celular. Ai, meu Deus. Tô brincando. Aqui, ó. Aí, eu vou mostrar uma do lado da outra pra poder a gente comparar. Tá. Agora a vó pode me mostrar e mostrar todo mundo. Aqui. Nossa, gente, essa daqui tá até mais dura do que essa. Tá, gente. Agora o que era primeiro, né? Ah, os cliques. Os cliques, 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 cliques. Agora eu vou fazer um pouquinho mais longe. Um pouquinho mais longe. Peraí, gente, deixa eu ver aqui. Aqui. Ó. Aí, ó. Aqui, ó. O que tá... Ai, gente. Isso. Ai, ai, ai. Gente, vocês estão aí ainda, né? Oh, meu Deus do céu, tá. Primeiro vamos mostrar... Ah, eu já mostrei essa, né? Eu vou mostrar agora o clipe. Tá. Gente, tá dando tudo certo. Aqui, ó, meu Deus ali, comendo kiwi. Assim que você come kiwi. Eu nem sabia. Aqui agora, ó. Aqui. Aí, gente, ó. Aqui, ó. Deixa eu... Aí, gente. Faço assim, volta. Aí, ó. Esse vídeo já tá com... Deixa eu ver. 32 minutos. E tá dando super certo. É porque agora eu vou comparar. Aí, ó, eu vou comparar uma bolha uma da outra. Aqui, ó, uma bolha. Olha! Ai, bem-vindo de novo. Ai, posso... Aonde, gente? Gente, desculpa pela... Pelo quê? Pelo medo. Pelo medo. Deixa eu não achar. Aqui, gente. Vai, deixa eu tirar. Agarrando um plástico lá. Não! Meu Deus do céu, gente. Ó, tá dando certo. Tá dando certo essa coisa. Ok. Aí vocês já viram a bolha dela. Agora dessa aqui. Aquela elasticidade tá melhor. A outra foi melhor. A outra Que ganhou. bolha essa daqui ganhou. Essa daqui, ó. A roseta. A roseta. A roseta. Ok. Aí agora, era o que mesmo? Era o butter? Ah, não. Esse aqui, ó. Era esse aqui. O butter foi por último. Ó, gente. Ó, gente. Ó. Tá em cima, pai. Aí, gente, né? É porque minha avó tava falando com o meu Bilzo. Agora vamos com esse aqui. Eita. Meu Bilzo não tava encontrando isso aqui, ó. O que é isso aí, pô? Ah, porque ele tá falando Danoninho. É. Yakult? Sei lá no canal. Iogurte. Iogurte.
A pessoa que ganhou, eu acho. Barulhinho. Ganhou. Ganhou. Agora só aquele barulhinho também. Butter. Isso aqui, né, gente? E vamos iniciar do mesmo lugar, né, gente? Aqui. Quase tomou tudo. Aqui, ó. Eita. Aqui. Olha como é que tá. Olha, gente. Agora me superou, hein? Agora a outra. Gente, eu esqueci daqui vai ganhar porque essa aqui tá mais mole. Ai, não, gente, não tá dando certo. Aqui, ó. Deixa eu ver onde é que eu tenho que iniciar. Tissa. Oi? Aqui, gente. Ó. Gente, ela tava aqui, ó. Meu Deus do céu. Vamos de novo. De novo, que aqui, que brasileiro não desiste nunca! Os cachorros, para de latir. Ih, falhada. Marmelada. Oi? Latir? É só isso que eles fazem, né? É só isso que eles fazem, né? Latir sem parar. Latir sem parar. Eu não consigo parar de latir lá. Letícia. Foi no celular da minha mãe. Ok. Aí, gente, vamos ver de batucadas quem ganha. Ó. Aí, vovó. Não vai Eu vou embora. sair um pouquinho. Ah, você vai terminar o almoço? É. Fazer o almoço. Não, alguém tem que fazer o almoço. Eita. Então, gente, vem cá. Vem despedir deles. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like de slime. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ative a notificação. Clica no sininho. Tchau, tchau. Fui.